Então, vamos voltar ao mesmo ambiente de programação chamado Visual Studio Code, ou VS Code. Este é tipicamente um programa que você ou qualquer programador na internet pode baixar em seu próprio Mac ou PC e assim usar o computador para escrever código. Uma desvantagem, no entanto, dessa abordagem é que todos nós temos versões ligeiramente diferentes de Macs e PCs. Temos versões ligeiramente diferentes de sistemas operacionais, e podem ou não estar atualizados. É um pesadelo para o suporte técnico criar um ambiente uniforme, especialmente para uma aula de introdução onde todos devem, idealmente, estar na mesma página para que possamos ter as coisas funcionando rapidamente. Então eu estou usando uma versão baseada em nuvem do VS Code, algo que você só precisa de um navegador para acessar. E assim você pode estar em qualquer computador, hoje ou amanhã. Até o final do semestre, vamos tirá-lo da nuvem, por assim dizer, da melhor forma possível, e colocá-lo em seu próprio Mac ou PC, para que, após essa aula, especialmente se for a única aula de CS que você já fez, você sinta que pode continuar programando em qualquer número de linguagens, mesmo com o CS50 atrás de você. Mas, por enquanto, a versão do navegador do VS Code deve ser praticamente idêntica ao que a eventual versão para download seria. E você verá no conjunto de problemas 1 como acessar isso e como começar por si mesmo com seus primeiros programas.